Bom dia. Você tem sido chamado, né, de garçom aí pelos dois belíssimos passes que você deu no domingo, que resultaram aí nos gols do Botafogo. O Autori ainda na coletiva pós-jogo elogiou você, falando que você tem um potencial incrível. Como que você define esse momento que você está vivendo? Acho que é um momento muito importante para mim, para a minha carreira. É um momento de aprendizado. Por estar podendo ajudar uma equipe grande como é o Botafogo, em vitórias, em jogos importantes. E eu fico muito feliz por isso, como já fiz gol, mas importante é sempre estar ajudando a equipe, como foi esse jogo agora, com assistências. Luiz, bom dia. Você tem feito uma sequência boa de jogos, tanto no último que você deu o passe para o gol. Eu queria saber quanto isso influencia para você fazer uma boa partida contra o Flamengo, que é sábado agora o clássico. Eu acho que isso me dá confiança pelos jogos, né? E não só a mim, mas a equipe também nos deixa entrosados. E eu quero ir o máximo confiante possível para o jogo. Aqui, Luiz, tudo bem? O Botafogo tinha um técnico jovem, que era o Valentim, e substituiu por um técnico experiente, que é o Paulo Autuori, com, inclusive, muita história aqui no Botafogo, 1995, você imagina até uma criança, de repente, na verdade, você não tinha nem nascido, né? Não tinha nem nascido. Como é que tem sido esse dia a dia com o Paulo Autuori e o quanto, de fato, essa experiência te ajuda? Pô, é um cara que tem me ajudado muito. Acho que desde quando ele chegou, me dá muito conselho, me ajuda muito dentro de campo e me ajuda a melhorar cada dia. De que maneira? É na conversa? É no dia a dia no treino? Um perfil que te agrada do treinador? Sim, no treino, em conversas também. Sempre me chama para conversar, me passa confiança e fala para mim fazer meu jogo, não ter medo e ir para cima. Nessa mesma linha, treinar com o Honda, como é que tem sido? Pô, maravilhoso para mim, né? Porque eu, quando era menor, cheguei a vê-lo no Milan, cheguei a jogar no PS2 e tal. E, pô, poder estar desfrutando com ele aí dentro de campo é maravilhoso, né? Tudo bem, Luiz? E, Luiz, assim, não sei se tudo muito rápido, mas é pouco espaço de tempo, né? Ali, finzinho do ano passado, você entrou e já entrou bem no time, aí esse ano titular e jogando bem, agradando. Às vezes você acha muito rápido, às vezes te assusta, você acha muito bom. Como é que é, assim, esse seu início de Botafogo tão bom? Sim, foi bastante rápido. Eu acho que eu não esperava, nem todo mundo esperava. Mas é manter focado e ligado sempre. E aí foi justamente essa sua entrada assim, no time, justamente quando você vira maior de idade, né, cara? Com 18 anos, tá? Agora com 18 anos, enfim, pouco tempo de maioridade. O que representa para você a maioridade? Já está dirigindo, não está? O que é ter 18 anos agora? Pô, eu não estou dirigindo ainda não tive tempo para tirar a carteira não. Mas já sei, já aprendi de casa. Acho que eu, quando estreiei, tinha 17, depois passei para os 18, sei que a responsabilidade aumenta, mas é o que a gente gosta de fazer, né? Então, não tem muito o que falar disso. Muda o que, assim? De responsabilidade mesmo? O que é aumento de responsabilidade? Você está entrando no time Botafogo também, com uma responsabilidade enorme, e agora virando um cara, agora sou maior de idade, né? Não dá para mais fazer brincadeira, não dá para fazer besteira, agora você, enfim, você já responde pelos seus atos, né? Sim, como maior de idade, acho que agora, como eu posso cuidar do meu irmão, por exemplo, que está no sub-17, eu tenho que assinar como procurador dele agora. Mas 18 anos, mas ainda sou novo.